Eu achei esse lugarzinho aqui perfeito para poder fazer algumas. Mostrar algumas coisinhas que a gente comprou do Natal. Então, nossas primeiras compras. 18. Olhando assim, parece que a gente comprou 18 pregadores, né? Nossa, iluminação péssima. Mas, na verdade, a gente comprou 18 pregadores enfeitados. Aí, sem iluminação, sem choque de iluminação. Então, assim, tá vendo? É, desse bichinho, eu vou abrir aqui pra vocês verem. Olha, tá aberto. É, eu quero pegar um só aqui. Olha que bonitinho. É um alcezinho. Um alce, um alce, né? É uma rena. Uma renazinha de Natal. E aí a gente vai pregar num negócio que eu vou mostrar daqui a pouquinho pra vocês. Tá, enfim. A gente comprou 18. A gente comprou uma forma de fazer bolo de árvore de Natal. Deixa eu colocar assim pra vocês poderem ver melhor. É, ó, bonitona, árvore de Natal. Uma forma de bolo. Na mesma pegada, a gente também comprou o Papai Noel de forma de bolo. Vai ter, vocês vão ver ainda bolos no Instagram e aqui no canal. O canal tem Instagram, vocês podem ver na descrição. Junto com o que eu vou mostrar ali embaixo, tem esse negocinho aqui, ó. É de fazer aqueles bonequinhos, né? Que nem dá pra ver no fundo. Bonequinho de gengibre ou bonequinho doce, chame como quiser. Que vem com isso daqui. Uma espátula. Eu gostei que tem as medidas aqui no fundo, ó. Ele é de silicone, parece gostosinha. E tem um bonequinho, é de Natal, é uma fofinha. Que bonitinho. Né? Então, é basicamente isso. O negócio de bolo, né? O negócio de biscoito, a espátula. Isso daqui, né? O alcezinho. Tá, mas eu falei que eu ia mostrar o porquê que eu comprei o alce. Pera aí. A gente já tinha colocado em outro lugar. É esse negocinho aqui, ó. Que bonitinho. É uma lâmpadazinha diferente, é uma bolinha, tá vendo? Ela é uma lâmpada de Natal normal, mas ela é uma bolinha. Então, o que que acontece? A gente vai pendurar foto nesse negocinho. Aí, o que que a gente vai fazer, ó? Que bonito. Que bonito, ó. A gente vai pendurar foto nesse negócio. Vai ficar muito bonito. Vai ficar muito diferente. Isso é um cordão luminoso sem LEDs. É muito bonitinho. Sério, muito bonitinho mesmo. Então, a gente comprou pra poder colocar, entendeu? Pendurar as fotos e tudo mais. Vai ficar bem bonitinho. Bem diferente. A gente vai pendurar 18 fotos, porque a gente comprou 18 desses bichinhos aqui. Então, são 18 fotos pra colocar nesse cordãozinho. Ah, mas vocês não vão colocar outras fotos em outro lugar? Vamos, mas basicamente é isso. Tá, mas aí você deve estar se perguntando, tá, Bruna, mas onde você comprou todas essas coisas? Ah, isso é patrocinado? Não, não é patrocinado, a gente comprou com o nosso dinheiro mesmo, só tô fazendo aqui porque vai que vocês querem, aí na cidade vocês têm, vocês sentem vontade de comprar. Então, o lugar que eu comprei é a Camicado, casa com estilo. Deixa as redes sociais dela aqui na descrição, ó. Bacanuda. A loja tem muita coisa diferente. Dá pra montar muita coisa diferente no Natal. É, não é aquela coisa sempre de, ah, lojas americanas. Apesar que muita coisa lojas americanas a gente tem aqui em casa. Que é muito bom também. Mas a gente quis comprar coisas diferentes nesses anos, desde que minha mãe começou a trabalhar lá. Mas a minha mãe não trabalha lá mais. Infelizmente. E tá vendo isso aqui? É muito bonitinho, né? E esse bichinho aqui, ele é meio escandaloso. Enfim, a gente ainda tá montando nossos cantinhos de Natal. É, em cima tem parabéns. É, porque afinal é meu aniversário também. Enfim. Mas esse vídeo vai ficando por aqui. Então, clique aqui pra poder se inscrever. E aqui vai ter outros vídeos recomendados. É isso aí. Um beijo. Tchau. Até um próximo vídeo de Natal.